Informações de um acidente na MG-423, próximo à Conceição do Pará, que envolveu um caminhão, um carro e uma moto. Uma motociclista de 30 anos, né, praticamente nasceu de novo. Veja por quê. Acidente aqui na descida aqui do Casquilho, sentido Turmalina. A moto foi destruída pelo fogo. É até difícil acreditar que a motociclista teve apenas ferimentos leves. As chamas atingiram também parte do caminhão. Eu acho que não foi um acidente mais grave, porque o caminhão envolvido estava transportando água. Então, evitou um dano maior nas vítimas. O acidente foi na MG-423, em Conceição do Pará, e envolveu 3 veículos. O Gol trafegava sentido Divinópolis-Pitangui, e o caminhão e a moto trafegavam sentido Pitangui-Conceição do Pará. Em determinado momento, o condutor do Gol, não se sabe o motivo ainda, ele pegou a contramão de direção, bateu na parte lateral esquerda do caminhão e voltou para a direita. A moto que estava atrás do caminhão não conseguiu parar e envolveu no acidente, entrando debaixo do caminhão e incendiando logo em seguida. O motorista do caminhão, de 51 anos, não ficou ferido. O auxiliar dele também estava no veículo e ficou muito assustado. Foi de repente, né? Aí não tem como contar assim, detalhes, não. Aí, logo eu saí assustado já e eu fui ver lá, já tinha uma menina no meio ali já, nem sabia. Fiquei apavorado. A motociclista teve apenas cortes nas pernas, foi socorrida por pessoas que passavam aqui pela rodovia e levada para a Santa Casa de Pitangui. O motorista do carro também foi levado para a unidade de saúde. Ele teve ferimentos leves. O trânsito ficou interditado nas duas pistas por 4 horas. Agora a pista foi lavada, nossos amigos do Bombeiro Militar chegou aqui, lavou a pista. Em seguida vai ser jogado agora um desengraxante. E na sequência, lavar novamente e nós vamos entrar, o G3 Resgate vai entrar com a serragem que a gente trouxe do nosso estoque para jogar na pista. E posteriormente nós vamos tentar jogar também areia para poder firmar mais aqui no caso da borracha, né? Que o óleo diesel ele contamina a borracha e acaba ficando bem escorregadio o local. Diante da gravidade do acidente, Paulo, que saiu ileso, só tem a agradecer. Graças a Deus foi um... Todo mundo não saiu, ninguém saiu ferido, né? Todo mundo beleza, graças a Deus. Só pedir a Deus mesmo e proteger nós todo mundo. É isso que é o mais importante, né? Mas olha para você ver a imagem, né, da moto, como ficou principalmente. Por isso que a gente fala que nasceu de novo, né? Graças a Deus, que bom, né? Menos mal. Que situação triste.